El conocimiento científico es la mejor herramienta para encarar los retos del calentamiento global. En los laboratorios de América Latina se hacen esfuerzos para comprender muchas de las aristas de este fenómeno y se diseñan estrategias para paliar los gases tipo invernadero. Tal es el caso del carbón mineral, cuyas diversas aplicaciones se investigan en Brasil. Uma pesquisa realizada aqui no Departamento de Ciência do Solo da ESALQ, no campus da USP em Piracicaba, propõe o reaproveitamento sustentável de algo que antes era um grande problema ambiental. Piracicaba, interior de São Paulo. No Departamento de Ciência do Solo da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, a ESALQ, a jovem doutora Sara Vieira Novaes, orientanda do professor Carlos Eduardo Pellegrino Serri, recebeu a nossa equipe para falar de sua pesquisa de doutorado sobre os biochars, um carvão mineral com potenciais aplicações na redução do impacto dos chamados gases do efeito estufa. E existem uma série de benefícios que esse material promete. Qualidade física, química, biológica, mitigação de gases, mas é tudo muito novo ainda. E existem muitos produtos que são um problema ambiental, por exemplo, os dejetos animais, que eles têm uma grande emissão de gases e são difíceis de transporte e de deposição. Então, eles têm uma necessidade de uma deposição ambientalmente segura. E o biochar era essa promessa. A pirólise desse material, que nada mais é do que a queima em um ambiente controlado, gera essa promessa de uma mitigação de gases, de uma melhoria da qualidade do solo que o recebe e de N benefícios que ainda não estão 100% comprovados, porque depende muito do material de origem e do processo de queima que é usado. O processo de pirólise é uma queima em ambiente controlado. A gente chama de ambiente controlado porque não tem o oxigênio que teria em outro tipo de queima. A gente satura a atmosfera com nitrogênio, N2, e com isso a gente garante que não tem uma combustão completa do material. Sem a presença do oxigênio ou do CO2 do ar, esse material não corre o risco de queimar, carbonizar, e quando abrirmos o pirolizador, que é o lugar que a gente faz a queima desse material, não tenha mais nada lá dentro a não ser restos de cinzas, né? Então, por isso que a gente chama de pirólise. É um pouco diferente de queima, mas é uma queima, porém anoxia ou hipoxia, né? Que é ausência ou pouco oxigênio. Para Sara, o resultado de sua tese abre novas possibilidades de pesquisa. A parte inicial de mitigação de gás de efeito estufa, eu acho que ela cobriu bem, porque a gente fez em diferentes tipos de solo, com aplicações de diferentes doses. Usamos dois materiais que são contrastantes, que um é um dejeto animal e o outro é uma palha de uma cultura, que é a cana, né? Mas a parte de recuperação de águas e o posterior reuso ainda tem muito que avançar. Está usted viendo NCC, el noticiero científico y cultural iberoamericano. No se vaya.